Caramba, hoje tá tão calmo. Desde que eu me mudei pra Gurém, tem alguma ação todo santo dia. Mas, pra ser sincera, é até bacana ter finalmente um dia mais pra. Marco, você não vai acreditar! Meu Deus, o que que foi isso? Puta que Marco, eu acabei de ganhar dois ingresso pra VGS. Você o quê? Você é surda, mulher! Eu ganhei dois ingressos pra VGS! Mas como isso? Eu tô literalmente agora no telefone, não tá vendo? Eu ganhei uma promoção da rádio. Promoção? Qual promoção? Ah, era um daqueles quiz. Eu só precisava dizer o verdadeiro nome da Demi Lovato. Tá, pera, como assim você só. Enfim, melhor nem pensar nisso, mas a gente vai então na VGS? É óbvio! Arruma suas coisas, é amanhã, vamos logo. Meu Deus do céu, que gritaria de jovem é essa? Tom, a gente ganhou dois ingressos pra ir na VGS. E o que raios é VGS, moleque? É videogame show, pô! É um evento de game, tecnologia, é muito maneiro, eu tava louco pra ir há anos. Tecnologia, é? Se interessou, né? Fala aí, quer vir junto? Mas vocês só têm dois ingressos. Sem falar que eu não sei se vocês notaram, mas eu sou um gato que fala! Ô Tom, não se faz de difícil, não. Eu sei que você quer ir. O Tom, gente, coloca dentro do casaco dele. Você só tem que ficar bem tocadinho e não fazer muito barulho na entrada. Vai ter tanta gente lá vestida de fantasia e cosplay que nem vão notar que tem um gato. Ah, é verdade, Tom, não vão nem perceber. Vão achar que tu é só mais uma dessas pelúcias por aí. Mó gordinho, vai convencer qualquer um. Mó cara de fofo. Que raios você tá chamando de gordinho, seu delinquente? Não é hora de discutir. É bora ou não bora? Ok, vamos lá. Mas vocês vão ter que me levar em todos os stands de tecnologia. Eu quero estar por dentro dos últimos lançamentos. Certo! Façam as malas que amanhã cedinho a gente vai. Não deixa de acordar cedo, hein? Chegamos! Ai, meu Deus do céu, a fila tá enorme. Calma, loirinha. Aqui, ó. Eita, o que que é isso? É a pulseirinha VIP que eu ganhei. Os ingressos que a gente pegou é dos mais caros, então tem essa vantagem. Sério? A gente não vai ter que enfrentar fila nem nada. É só entrar naquela porta ali. Eita. Ih, que cara é essa aí? Nada não. Sei. Olha vocês jovens. Tá, bora logo. Ela já foi na frente. Fica intocado aí, vai. Fácil pra você falar. Você consegue respirar? Uou! Nossa, é bem maior do que eu esperava. Bem, não é à toa que é conhecida como a maior feira do continente, né? Ai, eu lembrei agora. Você sabia que vai ter um monte de gente do YouTube que a gente gosta por aqui? Caraca, é verdade! Pô, bora tentar achar eles e tirar uma foto. Bora ver, eu acho que eles estão no stand. Marco. Oi? Marco. Ah, o que foi, Tosh? Marco, é um stand enorme de Dragon Ball Sparkling Zero. Eu vou me cagar nas calças. Meu Deus do céu, homem. Vai lá e... Ó, ele já foi. Peraí, moleque, eu quero ir no stand da Samsung. Cara, o Gogeta Super Saiyajin 4 é muito massa! A animação de fusão, a dancinha e tudo é. Nossa, é muito da hora! Ai, meu Deus, é o Drau! Ai, Drau, eu sou muito sua fã! E você tira uma foto com a gente? Que isso, é claro que sim! Tira a foto aí, tio! Olha, Marco, é o casal do Simson Silva! Ai, é o Simson Silva! Ai, vocês podem tirar uma foto com a gente? Por favor, por favor, por favor! Claro, chega aqui. Pode vir, bora tirar foto, pô. Eu sempre me perguntei qual deles é o Sim e qual é o Silva. É o Bocó, é? Ah, filho, eu tô zoando, né, pô? Pera, é o Torajo! Ô, Toras, tira uma foto com a gente aí! Claro, gente, como é que vocês estão? Peraí, quem tá tirando a foto é o gato? Mas ignora isso. Diz todo mundo aí. Maçã! Maçã! Agora eu quero ir no stand do Genshin Impact. Beleza, então a gente se encontra mais tarde lá na praça de alimentação. Eu vou lá logo com o Tom na ala de tecnologia antes que ele tenha o piripaque do Chaves. Finalmente, né? Certo. Meu Deus, esse é o último modelo de drone da DJI. Ele voa mais de 250 km/h. Caraca. A gente podia amarrar você nele e te usar de comandante Hamilton, né? Ora seu! Ai, eu tava brincando! Mó bom esse laminzinho do Naruto. É porque você me roubou, né? Eu fiquei com o do Sasuke. Eu nem gosto dele. Quer dizer, eu até gosto dele, vai. Mas ele é todo trevoso. Ah, combina com você. Você e os dois são tudo emo. Ah, fique mané emo, o quê? É. Acabou.
Meu Deus do céu, eu tô quebrado. Nossa, meus pés estão moídos. É, os meus também. Mas que a gente faz agora? Eu não marquei nada pra depois do evento, não. Já sei! Tem um lugar maneiríssimo do outro lado da rua. Vem cá, vem cá. Tá bom, mas que lugar é esse? Cara, o quê? Uhum. Tá bom, mas você sabe que eu arraso cantando, né? Ah, arrasa sim. Eu ouço pelos corredores o seu arraso. Ei, que você quer dizer com isso, Lourinha? Eu sou afinadíssimo, tá? Na verdade, eu queria ouvir o senhor Thomas aí. Eu não vou me submeter a isso. Ah, mas vai sim. Vambora! E com a alegria de viver, ninguém vai me deter. Dragon Ball Z, meu compromisso é sempre vencer. Esse moleque. Me dá aqui, eu vou te mostrar o que ia cantar. Ontem partiram. Gente, eu vou buscar comida e bebida. Vocês estão cantando tanto que vão desidratar desse jeito. Eu já volto. Oi, boa noite. Eu vou querer uma porção de batata frita e essa bebida aqui. Ah, olha, ela brilha! Eu vou querer essa daqui. E aquela também. Ela é tão bonitinha. O Tom e o Tuxi vão adorar. Cara, te falar, hein, gato pançudo. Faz tempo que a gente não se diverte assim, sem uma missão. Não que eu não goste de lutar, mas esses momentos também são mó legais. É verdade, garoto. Fazia tempos que eu não saía do laboratório. Meninos, aqui está. Ó, esperem que gostem. Eu escolhi uma bebida diferente. É a primeira vez que eu vejo uma bebida brilhante assim. Caraca, esse negócio é bom demais. É doce e amarguinho ao mesmo tempo. Meu Deus, eu tô apaixonado. Nossa, como ela é refrescante. Ei, Tosh, lembra daquele stand de tecnologia que vimos hoje? Tinha umas novidades muito legais. Você viu aquele robô? O quê? Ah, sim, robô. É, bem legal. Ei, vocês dois, eu tô falando aqui! Ah, não, essas bebidas são alcoólicas! Ai, Marco, você não sabe ler, garota! Ai, que droga, tudo eu pra resolver, não tem um dia de paz!